Gente, olha só, vou mostrar para vocês como deixar um vídeo mais lento ou mais rápido aqui no CapCut, tá? Eu já estou com o vídeo aberto aí, abre seu vídeo, belezinha, bacana. Aí vamos supor que eu quero deixar essa parte aqui, ó, que ele abre as asas aqui, ó. Certo? Aqui, cortei, né? Até aqui. Ó, que eu tô arrastando com o dedo, né, gente? Então eu vou cortar aqui. Certo. A parte que eu quero é essa que eu marquei de branco aqui, que eu quero deixar ela mais lenta. Eu vou fazer o quê? Aqui embaixo tá escrito aqui, ó, velocidade, quando eu cliquei em cima, tá, gente, ó, cliquei em cima, ficou branquinho, velocidade, ó, e lembrando que para cortar é só clicar em dividir, ó, tipo, você clicou aqui em cima aqui, ó, aí você quer, arrasta aqui onde que você quer, aí tem uma agulhinha branca no meio, é só você apertar em dividir aí que você vai dividir a parte que você quer, tipo, eu dividi daqui até aqui. Então, eu vou clicar aqui, ó. Tá branquinho, em volta. Vou agora em velocidade, que é o segundo aqui embaixo. Normal ou curvo? Vou clicar normal. Agora, eu vou aqui, ó, tem uma bolinha branca no número 1. Que o 1 é a velocidade normal. Eu vou colocar aqui no, ó, tá vendo aqui, ó, 0.7. Quando você vai arredando essa bolinha, ó, vai até o 0.1, ó. Então, 0.1 é o mais lento de todos, né, gente? Aí aqui, ó, 0.4, né? Aí vai de você. E se quiser mais rápido, é só jogar pra frente, tá, gente? Mas vamos fazer primeiro mais lento? Eu vou jogar aqui no 0.1. Vou clicar aqui embaixo nesse tiquezinho que tá bem no cantinho, no finalzinho aqui. E vou assistir agora, ó. Olha aí. Tá um pouquinho agarrando, né, gente? Porque depois que você converte, fica melhor. Mas o vídeo normal, ó. Tá rodando normalzinho, tá? Aí, por exemplo, eu vou colocar agora rápido, pra vocês entenderem. Vou clicar aqui, velocidade, normal, vou levar lá para 10, porque 100 vai ficar muito rápido. Vou colocar 100, cliquei aqui no tiquezinho, ó, play, trum, nem deu para ver o abrindo as asas, né, gente? Então, vamos de novo aqui, ó, deixa eu mudar aqui para 2, vamos lá, ó, play, olha aí, mas ficou muito rápido, né, gente? Aí, tipo, isso é bom pra vídeo longo. Tipo, esse aqui que tá longo aqui, ó. Que tá assim, ó. Vamos clicar, ó. Velocidade. Vou colocar 5. Ok. Olha aí, ó. Como é que vai ficar? Muito rápido, né? E a mesma coisa aqui pra mais lento. Vamos colocar aqui agora, gente. Deixa eu tirar aqui os efeitos que eu coloquei. Beleza. Tirando tudo aqui. Vou clicar aqui em velocidade, tem a opção de curvo também, ó, curvo. Aqui é tipo assim, ó, vou mostrar com o dedo que vocês vão entender. Tá vendo que tem um gráfico assim, ó, tchu, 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 tchu. Tem personalizar e tem montagem, que é tchu, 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 tchu. O seu vídeo vai fazer o quê? Vai assim, vai mais rápido, vai mais lento, caindo, caindo, e vai subir a velocidade. A mesma coisa aqui, é herói. Vai subir a velocidade, vai cair, vai subir, vai. Deixa eu só colocar o vídeo inteiro, gente, pra não ficar... Peraí. Deixa eu voltar aqui, sem corte. Vamos lá. Velocidade, curvo. Vou colocar esse curvo que cai, ó. Fufu, rápido, caiu. Que é igual o gráfico. Rápido de novo. Entendeu? Aqui, ó. Lento. Ó. Subiu. Lento de novo. E esse é assim, ó. Vamos colocar no início, ó. É rápido, vai normalizando. Tá? Então, acho que deu para entender isso aí, né, gente? E aqui, se eu quiser personalizar, ó. Personalizar, editar. Aí, eu vou levantar aqui, ó. Se eu colocar para baixo, é mais lento. Se eu colocar para cima, é mais rápido. Aí, você monta do jeito que você quiser, ó. Lento. Aí, vai ficando mais rápido, ó. Se eu quiser normalizar, é a linha central aqui, ó. Aí, vamos supor, ó. Aí, vai parou ali no pontinho, vai normalizando, mas um pouquinho mais rápido. E é isso, gente. Depois é só clicar, converter seu vídeo. Mas para aumentar e diminuir a velocidade, é só isso aqui. De boa, fácil de entender. Depois é só converter clicando aí em cima e na setinha. Espero que tenha compreendido. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Damn.